frequência do som tem que estar em harmônico com a frequência da luz, que tem que estar em harmonia com a frequência eletromagnética, que tem que estar em harmonia com o som, que tem que estar em harmonia com a frequência escalar, que daqui a pouco eu vou falar, que tem que estar em harmonia com a frequência de plasma. Aí Por a gente exemplo, está falando. só um exemplo rápido. O Dr. Holland, lá nos Estados Unidos, ele descobriu que uma frequência combinando com a sua 11ª harmônica estava acabando com a leucemia.